Gente, tá fácil. A gente já terminou de comer. A parte 3 vai ser no próximo vídeo. Por que você não deu oi nem pras galinhas? Nem pediu like, nem pediu pra se inscrever no canal. Dá like e se inscreve, tá, gente? Esse hobby é fácil mesmo. Olha pra trás. Não. Tá sumindo? Sim. Ah. Ai, socorro. Vocês já devem ter jogado esse mapa. Se vocês não tiverem Roblox. Eu vou ficar aqui quando a próxima pessoa vir. Eita! Eu perdi. Nossa, perdi. Calma, calma. Como é que você perdeu? Ué. Como que é que as... Vamos ter que achar que ponte, né? Ei, você que fez isso cair. É tapaça. Não, não é, gente? Você fez eu cair, não foi, pessoal? Você viu? Não. Ai! Ela vai ser algo fácil. Né? Não precisa pular. É um homem fácil, cara. Você não morre. Ele tem um aviso ali. Dizendo confia, né?